entraram casais de namorados. Daí a pouco as portas se fechavam e o carro continuava ali parado. As pessoas passavam bem pertinho, desconfiado com a curiosidade. Olhava o outro e dizia bem baixinho: é uma pouca vergonha, é um motel de passado. Olha os vidros embaçados, olha os vidros embaçados. Aí dentro tem gente fazendo trabalho errado. Olha os vidros embaçados, olha os vidros embaçados. Aí dentro tem gente fazendo trabalho errado. As portas se fechavam e o carro continuava ali parado. As pessoas passavam bem pertinho, desconfiado com a curiosidade. Olhava o outro e dizia bem baixinho: é uma pouca vergonha, é um motel de passado. Olha os vidros embaçados, olha os vidros embaçados. Aí dentro tem gente fazendo trabalho errado. Olha os vidros embaçados, olha os vidros embaçados. Aí dentro tem gente fazendo trabalho errado. Olha os vidros embaçados, olha os vidros embaçados. Aí dentro tem gente fazendo trabalho errado. Olha os vidros embaçados, olha os vidros embaçados. Aí dentro tem gente fazendo trabalho errado.